Fala galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje, se você quer saber da data de lançamento, número de episódios e sinopse da terceira temporada de Demon Slayer Kimetsu no Yaiba com o arco aí da Vila dos Ferreiros, é nesse vídeo que eu vou estar falando, até o final dele aí para vocês ficarem sabendo de todas essas coisas, vocês têm que ficar aí galera até o final, porque é uma novidade aí atrás das outras e vai esclarecer bastante aí a sua mente em relação a tudo isso da terceira temporada de Demon Slayer, pois é um arco aí bastante envolvente. Pois temos aí, galera, duas luas superiores. A lua superior de número 5, Gyoko, e a lua superior de número 4, Rantengo. Fora que teremos aí dois Hashiras, o Hashira da Neva, Muichiro, Tokito, e a Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji. E também um caçador de demônios que todos nós aí queremos ver em ação desde a primeira temporada de Demon Slayer. Ele mesmo, galera, o irmão do Hashira do Vento, o irmão mais novo de Sanemi, é o Genya Shinazugawa, o caçador aí com habilidade especial devido à forma anormal em seus dentes e seu sistema digestivo especial. Ele consegue aí, galera, temporariamente se transformar em um demônio ao devorar a carne de algum demônio ou algum objeto criado por ele. E quando encerrou aí a segunda temporada de Demon Slayer, foi anunciado a sua continuação com o arco aí da Vila dos Ferreiros, mas sem uma data ou quantidade de episódios, ou então até mesmo aí um resumo. Mas então galera, primeiro aí falaremos da data de lançamento, mas desde já eu quero pedir para vocês aí deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, e lembrando a todos, eu quero bater 30 mil inscritos ainda nesse mês de março, e quando eu bater 30 mil inscritos eu vou fazer uma divulgação de todos vocês que são inscritos aqui no canal antes dos 30 mil inscritos. É isso mesmo, independente do seu conteúdo e também independente dos seus inscritos, eu vou estar divulgando aí a todos vocês. Então, Buck, o que eu tenho que fazer? Galera, é só se inscrever, ativar o sininho aí, deixar o sininho ativo, deixar aí seu like e compartilhar, galera, esse vídeo com todos os seus amigos. Beleza? No final do vídeo eu mandarei salve para as pessoas que comentaram aí no vídeo anterior. Beleza? Falado todas as coisas, galera, bora começar! Bom, galera, em relação aí ao lançamento, eu acredito por ter poucos episódios, como o arco aí do Distrito do Entretenimento, é possível aí de termos o primeiro episódio de Demon Slayer, a terceira temporada, em dezembro. Ou pelo menos aí um trailer legendado. Pois se colocarmos aí uma base de 6 meses até o término da segunda temporada, pensamos logo em agosto de 2022. Mas fazendo uma contagem mais certa de 9 meses, que é basicamente o retorno de um anime que está em alta, e é muito provável termos algo mais certo aí, galera, em dezembro desse ano. Que seja aí trailer ou primeiro episódio da terceira temporada de Demon Slayer. E quando vemos aí que a segunda temporada de Demon Slayer teve no total de 11 episódios, sendo adaptado os capítulos 70 ao 99, total aí de 29 capítulos, o arco da Vila dos Ferreiros não foge muito disso, sendo os capítulos 100 ao 127, total de 27 capítulos. Então aí, na terceira temporada de Demon Slayer, terá um total de no máximo 11 episódios, como tivemos aí a segunda temporada com o arco do Distrito do Entretenimento. Então assim, o arco do Distrito do Entretenimento, ele foi adaptado 29 capítulos do mangá, e o arco da Vila dos Ferreiros, ele tem 27 capítulos do mangá, que é o capítulo de número 100 ao 127. E nessa terceira temporada, galera, de Demon Slayer, já temos aí uma sinopse, no caso aí um resumo bem resumido mesmo. Nela, Tanjiro viaja para a Vila dos Espadachins para substituir sua espada porque Hotaru está cansado de consertá-la. Ao chegar lá, ele é levado diretamente para Tenshin, o chefe da aldeia. Ele revela a Tanjiro que Hotaru desapareceu há pouco tempo. Ele então leva Tanjiro para as fontes termais da vila para ajudar a curar seu corpo. Então assim galera, para vocês terem uma ideia, ele foi sozinho para lá. E lá ele irá encontrar Mitsuri Kanoji, ele irá encontrar Muichiro Tokito, ele irá encontrar Genya Shinazugawa. Então assim, Inosuke e Zenitsu não estarão presentes, eles estarão em outra missão. Porque eles acreditavam aí que Tanjiro, ele estaria aí só para ver a sua espada. Mas não, ele entrou basicamente aí galera, numa missão. É até mesmo considerado alguns como uma missão aí suicida. Aí vocês perguntam, pô Buck, Inosuke e Zenitsu, o que aconteceram com eles? O que que... Então galera, no caso, como sabemos aí,
Tanjiro foi o que mais sofreu nessa batalha. Então ele demorou aí por tempo dele acordar. Quando ele acordou aí, Inosuke Zenitsu já tinha ido fazer a missão solo faz muito tempo. Já tinha aí as suas espadas em mãos. Então teria como sim eles entrarem em uma missão solo muito antes aí de Tanjiro. Beleza, galera? Então aqui eu falei basicamente para vocês, resumindo, provavelmente teremos no máximo aí até dezembro algum sinal de Demon Slayer terceira temporada, nem que seja um trailer oficial, nem que seja aí no caso o primeiro episódio que eles podem estar trazendo aí, o primeiro episódio ainda da terceira temporada em dezembro. E também, galera, o número de episódios, que basicamente aí será 11 episódios, serão 27 capítulos adaptados do mangá. E também aí eu falei pra vocês aí um pouco da sinopse do que vai estar acontecendo nesse arco maravilhoso. Beleza, galera? Antes de eu encerrar, eu vou mandar um salve para as pessoas, algumas pessoas comentaram no vídeo anterior. Um salve aí para o irmão do Smurf, para o Tyson Andrade, para o Felipe Vitiguilo, para o Nicolas Victor, para o NTL Reviews BR, para o Predo AGT123, para o Kaiser, para o Victor Santos, para o Zenitsu Otaku, para a Margarida Correia, para o Davi Hatake, para o Rian Gabriel, 1992, para o Alan Fox Gamer, para o Pedro Rafael, para o Victor Santos e o último aí, Davi Freitas Gamer. Um salve, galera, e um abraço aí do Bucky para todos vocês. Galera, então é basicamente isso. Nos próximos salves aí eu vou estar fazendo o quê? Vou estar mostrando aqui as pessoas comentando aqui no vídeo, para ficar muito mais legal do que eu estar falando aí o nome da pessoa, alguma coisa do tipo aí. Beleza? Então é basicamente isso, galera. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.